Olá, pessoal, como é que vocês estão? Olha que bacana esse movimento educativo para você ser bem eficiente nos levantamentos. Levantamento terra, levantamento sumô, stiff. Para você aprender a fazer dando prioridade para os músculos de trás das coxas, glúteos posteriores, e não a ficar usando o mecanismo extensor do joelho. Tem muita gente que faz um agachamento terra porque não domina essa parte e fala que está fazendo um levantamento terra. São coisas diferentes. Esse é um educativo para aprender a fazer os levantamentos. É isso que eu faço na minha consultoria. Eu ensino a treinar. Não é só faça isso, movimentos artificiais. Tem que aprender a treinar para evoluir. Só evolui quem aprende a treinar. Esse é o diferencial da minha consultoria. Na descrição, o e-mail de contato para o trabalho de consultoria, ou presencial aqui na minha academia, ou à distância. Tudo é ensinamento. Não é milagre, é ensinamento. E minhas redes sociais também. Aproveita, dá um like, compartilha e se inscreve nesse canal.